Bom dia, minha querida. Barulho tá na bomba d'água, tá? Bomba d'água é essa peça aqui, ó. Ela tá bamba, ó. Ó. Ela estourou, ó. Ó. Então nós temos que arrancar coletor, arrancar alternador para poder substituir essa bomba d'água, tá? Então é um pouco demorado. Esse carro só vai ficar pronto para amanhã. Não é o alternador, é a bomba d'água que tá estourada, tá? Mas vai dar certo.